Livaldo, falando ainda em política, só para a gente passar para os próximos assuntos, a Câmara dos Deputados deve aprovar ou discutir em segundo turno as ideias de mudanças de regras eleitorais, que envolvem, inclusive, o fim das coligações partidárias. Aprovada em primeira votação, em primeiro turno, na semana passada, Livaldo Barbosa. E volta a pauta para a votação em segundo turno amanhã, terça-feira. E é uma matéria, Joelson, que tem causado um impacto muito grande, uma repercussão enorme em todo o país, especialmente lá no Congresso Nacional. A votação deve ser, a matéria deve ser aprovada em segunda votação, porém, encontra uma forte resistência no Senado Federal, porque vai precisar do coro, do mesmo coro, 3/5, ou seja, 49 senadores, para fazer valer essa PEC que prevê a volta das coligações proporcionais na eleição parlamentar. Final de semana, eu aproveitei lá o cenário, lá na PPM, e conversei com dois parlamentares da bancada piauiense, Átila Lira e Flávio Nogueira. Um votou a favor, outro votou contra a matéria. O deputado Átila Lira viu na volta das coligações nas eleições proporcionais um retrocesso no processo político brasileiro. Vamos ouvir o que disse, ouvir o que disse o deputado federal Átila Lira. Eu vou votar contra integralmente ao projeto de reforma política, porque ele contém o dispositivo da coligação. Ele tinha o distritão, que já era um mal, e a coligação é um retrocesso. Nós temos já uma reforma aprovada em 2017, que ainda não se consolidou, e os partidos resolveram de forma casuística retomar as coligações, o que vai voltar novamente a termos um número imenso de partidos e essa extravagância do dinheiro para manutenção das eleições, dos partidos, para gastar com político, vai se ampliar mais ainda. Então, é uma reforma desnecessária, sobretudo nesse momento. E aí, Elivaldo Barbosa, essa regra vai valer bem, vai valer, mas dependendo do partido, né? Correto. Então, o argumento aí apresentado pelo deputado Átila é mais do que normal, considerando a situação dele, inclusive, pessoal, né? Ele é do Progressistas, é um partido que tem sobrevivência absolutamente tranquila, tanto em nível nacional como em nível local, né? Eu diria que dos 25 partidos existentes no Piauí, o Progressistas é um que sobrevive, né? Além do Partido dos Trabalhadores, há quem diga que só tem esses dois aí que tem uma chapa formada, consolidada, para uma eleição sem coligação proporcional. O fato é que foi aprovada no primeiro turno e amanhã vamos ver qual vai ser o resultado do segundo turno. A expectativa é que seja aprovada também. Eu conversei com o deputado Flávio Nogueira, que a gente vê uma outra situação totalmente diferente. Ele votou a favor da volta das coligações proporcionais e me disse lá na PPM que só uma condição poderia tirá-lo dessa proposta. Seria a aprovação do distritão, ou seja, da eleição majoritária para a Câmara Federal e para as Assembleias Legislativas. A mudança de regra. Como não foi aprovado, houve um clima de rejeição muito forte ao distritão, ou seja, o voto majoritário para a eleição parlamentar, então ele fez a opção para a volta das coligações proporcionais, que é uma maneira também de garantir uma sobrevida a legendas que têm dificuldades de sobreviver nessa regra atual. E aqui no Piauí ele é um caso bem típico, bem revelador. É um parlamentar que é do PDT, de saída para o Republicanos, e só tem ele como representante em Brasília, né? Da bancada estadual. Então não, seria muito difícil formar, na regra atual, sem coligação, um grupo denso capaz de conseguir aí a legenda, ou seja, a quantidade mínima de votos para garantir uma vaga e permanecer na Câmara Federal. Algo em torno de 170 mil votos. Olhando para a situação dele especificamente. Não, 170, duas vagas, 130 mil votos, mais ou menos. Aí a coligação seria fundamental, inclusive para sobreviver à estratégia dele, né? Para ele, para o deputado Júlio César. Deputado, tem alguns que estão nesse, Fábio Abreu. Tem alguns que têm esse perfil, né? Exatamente. Marina Santos, da mesma forma. Eu diria que só o Progressistas e o PT que fogem um pouco essa regra. Até o MDB. O MDB tem um deputado apenas, o deputado Marco Aurélio Sampaio, e está formando uma chapa, que a gente percebe dois nomes fortíssimos, que é ele, o próprio deputado Marco Aurélio, e agora Castro Neto, que vai estrear na vida política, é filho do senador Marcelo Castro, mas aí, e a densidade eleitoral?
Verdade. Então, imagino que a volta das coligações, para o caso piauiense, está muito bem comemorado, principalmente dos partidos que integram a base governista. Elivaldo, vamos falar de aniversário de doutor Pessoa. Foi 2 dias atrás. Pois não, é, Joel. Foi 14, sábado. 12. Não, dia 14 foi a festa. Foi a festa. Não, o aniversário foi... 12. 12. Foi na quinta-feira. Quinta-feira, exatamente. 12 de agosto. E aí teve a festa dia 14, uma sábado. Festa surpresa. É. Foi surpresa para ele e surpreendente para a política. Por quê? Presentes lá, políticos dos mais diferentes lados, ou seja, lideranças governamentais, ou seja, o governador Wellington Dias e a principal referência da oposição no Piauí, o senador Ciro Nogueira. Aliás, você disse que ele abraçou os dois, né? E aí deu aquela muretada, não foi para um lado nem para o outro. Falou aí no início do programa, né? Nós gravamos hoje pela manhã, não, abraço os dois. Mas, na hora do bolo, Elivaldo Barbosa, as imagens. O primeiro pedaço de bolo de doutor Pessoa, vamos ver como é que foi. Aí o primeiro pedaço de bolo foi para o governador Wellington. Já está ali com o que ganhou, o contemplado, né? É. O governador Wellington Dias, né? É, exatamente. Essa história aí rendeu muito aí nos bastidores. Mas esse negócio de primeiro bolo, como eu disse hoje no Notícias da Manhã, é complicado, né, Joel? No seu aniversário, você gosta de primeiro bolo, eu costumo cantar o parabéns e sair logo. Sair, para evitar esse negócio, né? De primeiro. É complicado. Entregar para todo mundo logo, né? É. Mas ele foi colocado nessa situação, ele teve que concluir, né? E fez isso, eu imagino, uma deferência até, eu diria, até pessoal e até com explicação política, né? O governador Wellington é do PT, o PT é aliado do MDB no âmbito estadual, então ele respeitou essa situação se fizermos uma leitura política. Claro, o pessoal cabe, o sentimento pessoal, ninguém pode discutir esse fato, mas não vejo também assim como nenhum tipo de menosprezar o outro convidado não. Ilustre que estava lá, no caso, o ministro Ciro Nogueira, de forma alguma. É porque os convidados todos foram prestigiados. Todos foram prestigiados, foram muito bem recebidos, segundo eu soube, e o que a gente percebeu na repercussão que teve nas redes sociais. Elivaldo Barbosa, quero agradecer a você, Elivaldo. É isso, Joel. Por hoje é só, mas amanhã tem mais e logo cedinho no Acorda Piauí, na Rádio Cidade Verde, às 6h30 e logo depois aqui no nosso Jornal do Piauí. Tá certo, Elivaldo Barbosa. Quero agradecer, muito obrigado. A gente se fala às 6h30 da manhã lá no Acorda Piauí. Ah, com certeza. Até lá, então. Glenda Ochoa na Rádio Cidade Verde. Vamos lá. Vamos querer ouvir o Edvan? Você quer ver como é que foi a resposta do doutor Pessoa? Tem a resposta do doutor Pessoa, Elivaldo? Tem, a Marina que sabe. Tem aí, Marina Serve. Doutor Pessoa, falando a respeito aí do... Não, tem do bolo? Do bolo. Ah, tem? Vamos ver o primeiro pedaço. Ele explicou, Elivaldo. Ah, justificou, né? Justificou. Ah, então vamos lá. Ah, tem o áudio dele entregando. Pode ser, vamos ver o áudio. Ah, muito bem. Aí o doutor Pessoa prestigiando aí. Prestigiando todo mundo, todos os presentes. Todo mundo estava lá querendo tirar um pedacinho do bolo. Ah, cada um queria um pedaço, Elivaldo. Bom, Elivaldo Barbosa, um abraço, Elivaldo. Até amanhã, Joel. Boa tarde. Boa tarde, Elivaldo Barbosa.